Uma grande fila de veículos se formou na BR-343, trecho que liga Parnaíba a Buriti dos Lopes. No posto da Polícia Rodoviária Federal, todos os motoristas profissionais que passaram foram atendidos em um mutirão de atendimento de saúde preventiva, denominado de Mais Saúde nas Rodovias. A ação envolveu os agentes rodoviários, médicos e voluntários. Anualmente, mais de 40 mil mortes são registradas nas rodovias brasileiras. Os dados são preocupantes. Por isso, campanhas como essa vêm sendo intensificadas a cada ano. São profissionais que ele tem uma extensa carga horária. E isso acaba desgastando muito a vida dele e pela própria função, tem pouco tempo de procurar um médico, quando vai. Passa muito tempo fora de casa. Quando volta, 10, 15 dias em casa, e aí o tempo para estar com a família, não dá tempo eles procurarem um médico. Então a Polícia Rodoviária, com o sentido de evitar algumas tragédias, tanto com cansaço, como com alguma doença, ou algum problema repentino, faz essa ação 4 vezes ao ano. Dados atualizados e orientações de segurança foram repassadas para os motoristas. Esse condutor que, ao finalizar a fiscalização, ele vai entrar no seu veículo e tem essa oportunidade imediata de colocar em prática já essa conscientização, essas obrigações de condutor e de passageiro, conforme o Código de Trânsito Brasileiro. Aferição da pressão arterial, consultas oftalmológicas e até vacinas foram oferecidas aos condutores. O objetivo é enquadrar cada motorista nos padrões do Código de Trânsito Brasileiro. A gente motorista, né, que precisa disso, que a gente anda no mundo, na estrada. Então, muito bom o que está acontecendo hoje para nós motoristas.